Bom dia, amados irmãos e amadas irmãs em Cristo Jesus. Que nesse dia, 4 de julho, não esqueça, antes de qualquer outra coisa, vamos fazer a respiração da vida. Quem está acordado junto comigo? Vamos lá? Ó Senhor Jesus, ó Senhor Jesus, ó Senhor Jesus, quanto mais invocarmos, mais estamos sendo transferidos aqui da terra para as regiões celestiais. Portanto, amados irmãos e amadas irmãs, em Cristo Jesus, invoquem, dependa desse nome, porque é só nesse nome, se eu e vocês continuar perseverando, dependendo dele, com certeza nós vamos chegar ao reino de Deus, ao reino dos céus. Louvado seja Deus! E depois que nós invocarmos, se esvaziarmos, sentirmos a presença de Deus dentro do nosso ser, como esse espírito todo, inclusive, ardendo, queimando. Aí sim, podemos abrir a nossa Bíblia para que Deus possa falar a sua palavra aos nossos corações. E hoje, 4 de julho, ele pede para mim e vocês ler 2 Reis 24 ao 25, Atos 22, do 22 ao 23, 11, Salmos 2 e Provérbios 18, 13. Oh, Jesus, leiam com calma, dependendo do Espírito. Louva-se a Deus. E depois que nós lemos a Bíblia, com certeza Deus tem falado ao nosso coração. Aí podemos continuar assim, aqui no alimento diário. Alimento diário que todos os dias nos traz essas pepitas tão frutante. Louvado seja Deus. O volume, você já sabe, é o 3, cuja série é Então Virá o Fim. E o título geral é Preparar o Material para Edificação. Lembre-se bem disso, amados irmãos e amadas irmãs. Deus deu essa incumbência para cada um de nós. Pregue a sua palavra, para que possamos ganhar essas pessoas para ser esses materiais para edificação, assim como nós. Amém? Louvado seja Deus. E o título da semana é A Caminho de Jerusalém. O título já diz tudo. E aqui no Alimento Diário vai nos mostrar por que A Caminho de Jerusalém. E hoje, segunda, graças a Deus, tem vários capítulos e versículos que já lemos, mas é bom reler novamente. E aqui, ler com oração é Lucas 9, 22, que diz para mim e vocês: Oh, Jesus, é necessário que o Filho do Homem sofra muitas coisas, seja rejeitado pelos anciões, pelos principais sacerdotes e pelos escribas, seja morto e no terceiro dia ressuscite. Louvado seja Deus. Aqui já dá para entender que realmente o Senhor tinha que ir para Jerusalém. O título diz: Uma viagem necessária, ir para Jerusalém. São 9 parágrafos. Claro, eu não vou ler os 9 parágrafos, mas tem muitas coisas boas aqui para nós. E ele começa dizendo: o título da semana, da mensagem dessa semana é O Caminho de Jerusalém. Mesmo sabendo o que o aguardava em Jerusalém, o Senhor Jesus estava decidido a ir até lá, por causa da edificação da sua igreja. Olha que Deus maravilhoso. O Senhor, mesmo sabendo que ia passar por muitas coisas, mas ele estava decidido. Amados, esse exemplo do Senhor é para nós sermos decididos para pregar o Evangelho. Amém? Louvado seja Deus.
contudo antes e durante as etapas do processo pelas quais passou. Ele aproveitou as circunstâncias para ensinar suas lições àqueles que o seguiam, visando a essa edificação. O Senhor não perdia tempo. Então, vamos tomar esse exemplo do Senhor e não perder tempo e pregar a sua palavra, Senhor Jesus. Oh, Senhor Jesus. Aí ele diz, com essas lições, compreenderemos que temos de amar o próximo como a nós mesmos e que esse amor é expresso quando nos compadecemos das almas aflitas que nos cercam e as levam para a hospedaria, que é a igreja, né? A igreja tal qual fez o bom samaritano. Isso, amados irmãos e amadas irmãs, requer negociar os talentos que o Senhor nos deu, concedeu utilizando-nos as ferramentas que ele disponibilizou para cuidarmos das pessoas. E vocês sabem já qual é a ferramenta. Ó, Senhor Jesus, não precisa nem dizer. Por isso, amados irmãos, nessa manhã, vamos sair para pregar a palavra de Deus. Louvado seja Deus. Aí aqui diz assim: ao entrar em Jerusalém, Jesus foi aclamado pela multidão e recebido com as honras de um rei. Ali ele foi examinado pelos principais sacerdotes e anciãos do povo, pelos herodianos, pelos fariseus e saduceus. Veremos ao longo dos próximos dias que era necessário ele se examinar, pois nosso rei também é nosso Cordeiro Pascual e, como tal, não poderia ter falhas em seu viver. E vocês sabem o que aconteceu. Realmente, o Senhor não deu nenhuma falha que não viveu humano quando ele teve que era 100% homem, 100% Deus. Por fim, em nosso Senhor Jesus, emudeceu todos os religiosos, posto que, examinado de todas as formas possíveis, foi aprovado como cordeiro sem defeito e digno de ser imolado em nosso favor. Olha só, ele foi imolado em nosso favor. Realmente nós não éramos filhos legítimos de Deus. Hoje, graças a Deus, por causa do seu sangue, ele nos comprou. Amém? Louvado seja Deus. E aqui ele disse o segundo: ó, Senhor Jesus. Então, lemos, Jesus Cristo começou a mostrar para seus discípulos que lhe era necessário seguir para Jerusalém e sofrer muitas coisas dos anciões, dos principais sacerdotes e dos escribas, ser morto e ressuscitar o terceiro dia. Vejam só que realmente o Senhor te amou pelas pessoas. Ele ia morrer por todos eles. Todos eles, o Senhor ia morrer. Mas, graças a Deus, Deus ia ressuscitar ao terceiro dia e o ressuscitou, graças a Deus. Nos versículos anteriores, Jesus fora para todos os lados de Cesareia de Filipe, ocasião em que o Pai revelou seu ministério, Cristo, o Filho do Deus vivo. E o Filho, por sua vez, revelou seu ministério, que é o que? A Igreja, graças a Deus, somos nós, aquele que faz a vontade do Pai. Nesse contexto, Jesus disse: edificarei a minha igreja e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Isso significa que ele precisa de sua igreja edificada, enfrentar os inimigos, Senhor Jesus. Na verdade, tudo já estava planejado pelo Pai. Contudo, para prosseguir com o plano, Jesus precisava passar por algumas etapas e seguir para Jerusalém. Era uma delas, Senhor Jesus. E você já conhece todo o processo que nosso Senhor passou. Então, amados irmãos e amadas irmãs, vamos, nesta manhã, ouvir, sentir o que Deus está dizendo aos vossos corações. No parágrafo 6, ele diz o seguinte: olha, Jesus não pulou nenhuma das etapas, mas enfrentou todas conforme planejado pelo Pai. Tá vendo? Jesus não recuou nem pulou nenhuma etapa. Tudo, mesmo ele tendo a vontade dele, mas ele fez a vontade do Pai. E é assim, amados, nós possamos prosseguir em nosso Senhor,
fazendo a sua vontade. Ela diz, semelhantemente, em nossa experiência temos de passar por etapas e não podemos escapar de nenhuma delas. É verdade. Por mais que nós podemos se esconder aqui e acolá, mas temos que passar. Muitos de nós querem a experiência de ressurreição sem passar pela experiência da morte. É verdade. Todos nós queremos a ressurreição. É bom, né? Mas a experiência de morte, principalmente do nosso ego, ó Senhor Jesus. Mas não há como. Quem quiser ressurreição terá de morrer primeiro. Se adiarmos o processo da morte, adiaremos a ressurreição. Portanto, amados irmãos e amadas irmãs, se o Senhor Jesus lhe mostrar que é seu homem natural, que é o nosso ego, né? A vida da alma, independentemente de Deus, precisa morrer, morra. Assim você experimentará mais cedo a ressurreição. Isso sabemos que não é fácil, mas, amados irmãos e amadas irmãs, é possível, Senhor Jesus. E lembre-se, o nosso Senhor Jesus é o nosso modelo. Ele não adiou sua ida para Jerusalém, mesmo sabendo, amados, o que o aguardava. Conforme lembro, aconteceu que se completarem os dias em que deveria ele ser assunto ao céu, manifestou no semblante a intrépida resolução de ir para Jerusalém. Está lá em Lucas 9,51. Isso é tremendo, irmão. Jesus não foi para Jerusalém por um motivo frívolo, mas para sofrer até a morte. Isso era fácil? Certamente não. Por isso, amados irmãos e amadas irmãs, nesta manhã, vamos morrer o nosso ego, deixar o nosso Senhor reinar dentro de nós. Para terminar, tem esse ponto aqui também, muito bom, que no parágrafo 9 ele diz: como homem, Jesus tinha sua própria vontade, mas sujeitou-a à vontade de Deus, sem questionar. Por isso, o texto bíblico afirma que não o receberam, porque o aspecto dele era de quem decisivamente ia para Jerusalém. Que firmeza de caráter, amados, tem o nosso Senhor Jesus. Amados, que é querido leitor, amados, o Senhor Jesus passou por todo esse processo porque desejava a igreja edificada. E para que isso, amados, ocorresse, a única opção era enfrentar tudo o que o Pai lhe reservar. Então, hoje, o nosso Senhor é o exemplo. Nós precisamos realmente tomar essa decisão de pregar o Evangelho. Já que Ele está mandando, eu e você devemos dizer sim, amém. Isso não perdendo as oportunidades. Amém? Louvado seja Deus. E vou deixar esse salmo aqui para vocês lerem, se tem um tempinho. Salmo capítulo 2. Teve um tempinho. Vocês leiam que vocês vão entender o que está acontecendo hoje. A maioria das pessoas, louvado seja Deus, porque elas não querem mais Deus. Salmo 2 explica bem desfrutante. Amém? Tenham todos um bom dia na presença de Deus. Sim, Jesus é o Senhor.